Oi, pessoal, hora de responder dúvida de vocês. Camila, qual a diferença entre briefing e kickoff? Essas que são etapas super importantes na vida dos profissionais de marketing de comunicação. Vamos entender isso melhor? Então vem comigo e se joga. Só que antes da gente começar, tem convite muito especial. Clique em se inscreva para ficar por dentro de todo o conteúdo que eu compartilho por aqui, porque é grátis, não tem glúten e faz super bem. O briefing e o kickoff são etapas super importantes na vida dos profissionais de marketing e de comunicação. Eu mesma disponibilizo para vocês os meus modelos, tanto para etapa do briefing como para etapa de kickoff, aqueles que eu utilizo na minha empresa de consultoria em marketing digital, que eu aplico com os meus clientes. Esses são materiais que você pode baixar de forma inteiramente grátis e sem glúten e se jogar. E agora é hora de explicar para vocês as diferenças entre essas etapas. Eu já tenho um conteúdo inteiramente dedicado ao que é um briefing. O briefing tem como principal objetivo sintetizar os objetivos e o contexto, o cenário, as informações mais relevantes a respeito de um potencial cliente, ou às vezes também já é seu cliente, mas ele tem uma nova demanda, ele tem um novo projeto. É uma maneira de você ter um grande resumo dentro de um relatório para que você possa sugerir ações de comunicação, ações de marketing que sejam coerentes com o objetivo que ele quer alcançar. O nome que eu dou à união desses dois materiais é kit de atendimento, justamente porque esse é o principal objetivo deles, que você consiga atender seu cliente, potencial cliente, da forma mais estratégica e inteligente possível. Eu tenho um conteúdo inteiramente dedicado à explicação do que é um briefing, como que faz um briefing. E através desse material gratuito que você pode baixar, ele é basicamente um roteiro que vai compilar e reunir as informações mais importantes para que você possa sugerir ações de marketing de comunicação. Só que olha só que interessante, o briefing é aquela etapa que acontece antes do trabalho começar, justamente para que você possa coletar informações, compreender o cenário. E a gente tem uma série de perguntas que são super estratégicas, como o foco da empresa, o benefício tangível e intangível, informações sobre produtos e também coisas muito práticas. Ali, como é que são as redes sociais, como é que é a entrega de material, como é que vai ser a questão do prazo. Então, o briefing, ele é uma maneira de você reunir tudo que você precisa para poder apresentar um escopo, sugerir um trabalho e até elaborar uma proposta comercial. O briefing é a primeira etapa desse relacionamento e o kickoff é depois que está tudo fechado. Você também pode, através do kit de atendimento, fazer o download, baixar inteiramente grátis e sem glúten, o meu modelo de kickoff, que justamente é uma reunião que acontece quando o negócio está fechado, quando você já reuniu informações, já montou um plano, já apresentou uma proposta, você já tem um escopo. Você já tem clareza do que vai ser feito, e aí o cliente fecha com você e fala: vamos iniciar. Só que no momento do vamos iniciar, a gente precisa de uma demarcação. A gente precisa que o cliente também esteja a par do que vai ser feito. E, gente, o kickoff, ele pode ser resumido com uma frase da vida real: o óbvio que deve ser dito. A gente sempre acha que o que vai ser feito tá óbvio para o cliente sempre acha que o que ele está te pedindo tá óbvio também, e é nesse primeiro momento que os problemas começam a aparecer. Adoro trabalhar na prevenção dos problemas, porque é muito mais fácil prevenir problemas do que remediá-los. E o kickoff nada mais é do que um momento que eu sempre faço a sugestão que seja uma reunião, olhando no olho, pode ser online também, mas ela é uma reunião de energia, uma reunião de falar: agora vai começar, todo mundo que está envolvido se conhece, que assim fica todo mundo na mesma página, e você vai formalizar, você vai também reforçar aquela reiterada, aquele momento de dizer: gente, é assim que vai funcionar a entrega, viu? Não adianta me mandar pelo WhatsApp. O WhatsApp não funciona. É aquela história que, ao invés de você reclamar: poxa, o cliente manda tudo através de áudio de WhatsApp, você vai explicar: gente, vou reforçar aqui agora que a nossa comunicação não vai acontecer via WhatsApp. Então, dizer: olha, o WhatsApp vai entrar de tal maneira. Você coloca tudo em pratos limpos, você coloca o preto no branco, os pingos nos is. Você explica para o cliente, para toda a equipe que está envolvida, como que vai acontecer o trabalho. Outra coisa muito legal do kickoff é que você levanta informações que já são muito mão na massa. Olha, como é que é o login do Instagram? Como é que eu faço para ter acesso ao Business Manager dentro de Meta? Olha, no caso dos anúncios, a gente tem uma outra agência, e como é que a gente vai fazer? São aqueles detalhes que formalizam tudo, deixam todo mundo na mesma página quando o assunto é o trâmite, o dia a dia do trabalho que você vai executar. E esse é o momento do meu óbvio que também precisa ser dito. Para mim, é algo tão corriqueiro, tão essencial, contar
marca uma etapa e uma reunião específica para o briefing, e uma reunião e uma etapa específica para o kickoff, que para mim isso está normalizado. Só que sempre que eu tenho contato com profissionais da área de marketing, de comunicação, de digital, de conteúdo, social media, eu percebo quanto é incomum você ter na sua atuação esses processos delimitados. Quero trazer também aqui uma dica da vida real. O briefing é uma excelente maneira de vender. Isso porque você ainda não está na etapa de apresentar uma proposta comercial, mas ao longo do briefing você já pode demonstrar a esse cliente todo o seu conhecimento. E você pode fazer isso de uma forma muito despretensiosa. Você não está provando nada para ninguém. Você está levantando informações e você já pode ir pincelando a sua trajetória, seus resultados, dar dicas gratuitas e assim você acaba vendendo o seu peixe. É aquele marketing perfeito, que é quando ele não parece marketing, quando você está vendendo sem vender. Isso também vai acontecer no kickoff. Essa reunião, esse momento de você fazer esse levantamento de informações, é uma maneira de você se tornar conhecido entre outras pessoas que estão envolvidas nesse projeto. Às vezes você vai estar atendendo um empreendedor, mas ele tem alguém que cuida de uma determinada etapa, ele já fez uma logo, ou então ele já contou com uma equipe, ou então você descobre que não é com ele que estão certos acessos. Olha o Google Meu Negócio aqui, um excelente exemplo. Você pergunta, ah, e o Google Meu Negócio? Ah, não sei, quem fez isso aí para mim já saiu da empresa. E aí você vai começar a compreender em muito mais profundidade o negócio, a empresa e as pessoas envolvidas. Você acaba realizando um networking super importante, que faz com que você tenha aquele ponto de contato com pessoas que fazem a diferença no seu dia a dia. Isso já aconteceu direto comigo. É aquele momento de falar com alguém da TI, e aquela pessoa da TI vai resolver vários perrengues da vida real, vai estar envolvido em outros projetos. Ele sabe quem você é, você sabe quem a pessoa é, e nesse networking, nesse ponto de contato, você abre portas para futuras oportunidades. Se torna mais conhecido e deixa todo mundo naquela sensação de beleza. Eu sei o que estamos fazendo, por que estamos fazendo. Quando esse profissional vier aqui, eu também já sei o que que ele espera de mim. E assim, gente, começa a acontecer uma sinergia, todo mundo se ajuda e os resultados são muito melhores. Os processos mais essenciais aos profissionais de marketing, de comunicação de áreas afins, são justamente esses. Você ser capaz de realizar um excelente briefing, você ser capaz de realizar um excelente kickoff, no meio do caminho tem aí a apresentação de propostas. Você já tem conteúdo inteiramente dedicado a esse tema, com muitas dicas práticas para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo e deixo aqui um recado paroquial essencial para o sucesso da sua atuação como profissional de marketing, de comunicação e das demais áreas relacionadas. Que você esteja comigo na próxima turma da Imersão Digital 360, que é inteiramente dedicada aos profissionais de marketing. Eu vou ensinar vocês como se tornar cada vez mais especialistas em estratégia, em planejamento, em gestão, e tudo isso através de uma metodologia consultiva. Todos esses são elementos essenciais para a valorização da sua carreira, esteja você dentro de uma empresa, ou seja você, assim como eu, um empreendedor, um profissional autônomo, alguém que tem ali seus próprios clientes. Essa é uma maneira de você começar 2023 com o pé direito e eu tô contando os minutos para estar com vocês. E olha só, não esquece, se vocês tiverem qualquer dúvida, deixem aqui porque eu amo responder vocês. Um super beijo, até a próxima!